assistindo mais um vídeo pra vocês, só que hoje a gente tá aqui com um vídeo super legal, mano, sim, e hoje a gente tá aqui com Avatar, sim, essa série que vocês gostam muito, e hoje, mano, a gente vai fazer um negócio muito legal, que a gente vai ficar muito forte. Eu e o Eduardo vamos tentar andar pela floresta, hein, entendeu, caçar lobisomem, sim, a gente vai tentar caçar o lobisomem pra gente virar lobisomem, porque lobisomem ele ganha uma força muito grande quando fica de noite, entendeu? Então a gente vai tentar virar lobisomem, ver se vai dar certo essa transformação de lobisomem com humano, entendeu? Pra ver se vai ser legal a gente ser avatar e lobisomem. Se não der muito certo, a gente dá a cura depois, a gente tem que procurar uma plantinha, fazer a cura, eu explico pra vocês melhor como funciona esse modo de lobisomem já já, beleza? Mas hoje eu tô aqui com o Eduardo, tô com o Eduardo, opa, e aí, Pedrão, beleza, cara? Eu tô muito bem também, tá ligado? Mas tudo bem. Mas tudo bem. Ó, antes da gente... Hoje vai acontecer uma coisa não muito agradável. Quê? Hoje vai acontecer uma coisa não muito agradável, cara. É, vai tomar uma mordida de lobisomem, então, hein? Então, vai doer muito, Pedro. Vai doer muito. É, meu querido, meu querido. Mas tudo bem, ó. Hoje, antes de fazer, quer dizer, antes de fazer isso aqui, entendeu? A gente tem que ir lá no cantinho dos inscritos, só tem que fazer uma placa, porque minha placa acabou já, entendeu? Então eu tenho que fazer plaquinha aqui, deixa eu ver se eu tenho madeira aqui, não vou ter certeza, isso, eu tenho madeira, beleza, e enfim, tá, deixa eu fazer agora estique, eu vou fazer bastante placa, moleque, eu sou maluco, eu vou fazer 16, oh, nossa, eu vou fazer muita placa, aí, fiz bastante placa. Meu Deus, tá muito. Fiz aqui, beleza? E boa. Mano, meu amigo Eduardo, qual é o inscrito de hoje, meu querido? Fala aí pra mim. Hoje é famosão, Guilherme Freitas. Guilherme Freitas. Deixa eu colocar Freitas, beleza? E beleza, mano. Acho que ficou certinho. Vê se tá certinho o nome dele aqui. Vem ver se tá certinho. Vai dar certinho. Tá certinho, meu irmão. Então vamos colocar aqui o desenho dele, mano. Olha o desenho desse queridão aqui. Deixa eu clicar no continuo aqui. Aí, beleza. Mano, ficou top demais. Ele fez o planador do ar, entendeu? E ele colocou o símbolo do Yin Yang aqui do lado, entendeu? Preto e branco, muito louco. E fez a carinha do avatar do desenho, mano. Muito da hora. Curti pra caramba. Muito obrigado por seu desenho. E pra você que não sabe como participar aqui no cantinho dos inscritos, você tem que ir lá no meu Twitter, que é @pedroyt, tá aí na descrição do vídeo. É só você ir lá e pegar, colar, entendeu? Mas você vai lá no meu Twitter e me manda o desenho. Você tira foto com o seu celular ou faz no computador. Você que sabe, então você, o que você preferir, você faz. E você me manda lá no Twitter, beleza? Se você não tem uma conta no Twitter, cria uma. É bem fácil, rápido. Pede ajuda do seu papai, sua mamãe pra te ajudar a criar um. Se você não pode usar, você já pediu, só que seu pai não deixou. Fala assim, é com seu primo, com a sua prima, com seu irmão, com seus pais mesmo. Você pode pedir o Twitter. Papai, mamãe, posso usar seu Twitter só pra mandar o desenho pro Pedro? Que certeza que eles vão deixar só você mandar o desenho, tá? Mas não se esqueça de colocar seu nome no desenho ou no tweet. Por quê? Porque senão eu vou colocar o nome do seu pai e do seu mãe aqui e foi você que fez o desenho, entendeu? Mas tudo bem, gente, ó. Será que Eduardo? Nossa, o Eduardo, ele é a pessoa mais chata do mundo. Pedrão. Pega essa carne aqui, vai. Aí, cara. Filho da mãe, eu esqueci que o meu negócio tá sem comando. Calma aí, calma, deixa eu vir aqui. R, beleza. Aqui é F. Aqui é X. Esse aqui é o Z, beleza? O da Terra, eu coloco esse daqui no V, beleza, mano, ó. Eu curti pra caramba, porque, ó, no último episódio, pra quem não viu, a gente defendeu a Vila da Terra contra a Nação do Fogo, contra os Dominadores do Fogo, e a gente conseguiu muito pergaminho. Esse pergaminho vai ajudar, por quê? Eu acabei de evoluir esse negócio aqui, então eu vou evoluir ele, tô, evoluir, mano, evoluir ele mesmo. E beleza, eu tô querendo evoluir o pulo tá quase, mano. Pra gente evoluir o pulo, a gente tem que ficar usando, então eu vou apertar F aqui, ó. Tô com super pulo e pão, mano, olha a altura que eu tô pulando, cara. Eu tô pulando muito alto, vem cá, Eduardo, vem cá, ó. Você não tá, ó. Ó, tenta ir pro segundo andar daquela casa, será que você consegue andar pro... Segundo andar? Não, vai. Mas calma, tá aí de baixo? Vem aqui de baixo, vê aonde você vai. Tenta pular até onde você vai, tenta pular o máximo. Você pulou aí? Caralho. Beleza, tá. Agora é eu, hein? Ah, 3, 2, 1 e... Ah, mas você andou pra frente, eu fui pra... Ah, então vai, Então, Eduardo, vamos, vai, quero ver. Vamos, até Glowstone, até Glowstone aqui, ó, até Glowstone aqui, vai. Tá, então deixa eu pegar uma revolução. Calma aí que eu vou, que eu esqueci de ativar. Aqui, colocar as letras, aqui, air jump. Beleza, e vai. 3, 2, 1 e... Eu acho que vai ser melhor aqui, ó. Vem cá. Aqui, ó. Quero ver até onde você vem daqui, ó. Vem cá. Aqui, aí você tenta subir lá. Tenta subir lá em cima. Daqui, ó. Pode vir até aonde você quiser. Pode encostar ali se você quiser. Pode fazer o que você quiser.
Calma. Quer tentar mais uma vez? Mais um, mais um, mais um. Lá em cima, vai. Calma, Pedrão. Deixa eu colocar aqui de novo. Oh, consegui. Ah, é? Ah, é? Agora vai eu, hein? Ah, tá, vai. Ah, você conseguiu o mesmo que eu, feiura. Ah, mas, mano, eu fui pelo negócio mais alto. Você foi ali pelo mais baixinho. Tenta pelo mais alto ali, mais alto ali. Ai, o APA vai te bater. Meu Deus do céu. Calma, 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 vou deixar ele aqui. Vou deixar ele aqui, vou deixar ele aqui. Beleza, vai. Ó, mano, agora eu tenho como upar o negócio, o Eduardo. Quase. Oi? Eu tenho como upar o negócio aqui agora. Porque quando você saiu aí e crashou, eu fui aqui e fiquei brincando, entendeu? Ah, entendi, cara. Entendi. Agora, ó, eu posso upar isso aqui pra Extinguish, que destrói alguma coisa, projetos, e Vacuum, que destrói Towards You. É, não sei qual que é. Qual que eu uso? Adoleta, le petit petit pola, le café com chocolate. Adoleta, eu vou escolher você. Faz isso aqui mesmo, gente. Vai isso aqui mesmo e pô. Bom, aprendi tudo do Double. Agora eu também tenho como desbloquear o Double Jump também. Boa. Esse aqui já tá no máximo. Esse daqui não tá, mas eu vou upar aqui pro level 2. Boa, mano. E deixa eu ver agora o Double Jump. Sai, filho da mãe. Nossa senhora! Você foi. Peraí, fica aqui, fica aqui. Fica ali, fica ali, fica ali. E 3, 2, 1. Ah. Vai cagar, né? Você... Nossa, mas tá uma merda, né? Não, eu quero ver o double jump, tá? Aqui. Ué, como que eu faço double jump? Que isso? Você voou, velho. Eita, bexiga, eu vou muito alto. Eu quero dar o double jump. Peraí, eu dei double jump? Sei lá. É dois pulos. Moleque! Olha aqui, olha aqui, olha aqui! Olha aqui, olha aqui, olha aqui! Não, não, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá! Olha eu no ar, olha eu no ar. Eu vou dar um monte de double jump, ó, ó. Que isso? Ó, eu posso voar! Eu posso voar! Moleque do céu! Não faz isso! É porque ele tava batendo. Não, não, Pedro! Eu vou morrer! Não! Desculpa, ah, tá, desculpado, tá desculpado. O cara quase lançou o APA pro Nether, velho. Olha aqui, o APA do lado do Nether. Calma, deixa eu destruir esses portões antes que dá merda. Calma, deixa eu destruir aqui. Nossa, se eu fizer isso... Calma, calma, destrói, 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 destrói. Boa, tá. Mano, muito louco. A gente pode voar agora, galera, olha isso. Pode, pode. Meu Deus, brinca comigo agora. Vamos ver quem pula mais alto, vai? Tá, rapaz. Vou vai, aqui, vai, vai onde você vai, então vai. Aqui, vai. Calma aí que sem querer eu apertei errado aqui, ó. Vai, calma, vai, vai, quero aqui. Ver onde... Você vai, quero ver até onde você vai. Calma, tu! Agora eu, agora eu, agora eu, agora eu. Então pode vai, ir? Cara. Vai, vai. Pode ir. Ah, mas também no duas vezes seguidas. Yeah! Mano, muito bom. Você tem que upar isso aqui do lado. Isso aqui é muito bom, cara. E você não toma dano de queda, porque, ó. Vou subindo, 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 subindo. O que é? Qual que é? É o double jump, entendeu? Você vai apertar o pergaminho aí. Aí no duplo lá, você tá vendo ali que tem um, dois, três, quatro níveis. Eu upei até o quarto de cima, entendeu? Tem dois quartos, aí eu upei de cima. Double jump. Ah, eu não tô lá ainda. É, você tem que ficar, ficar pulando até upar. Mas depois você faz isso. Mas enfim, Eduardo, ó. Agora a gente tem que ficar esperando de noite, ficar de noite, entendeu? Que tá quase de noite. Pra gente pegar esse lobisomem, gente. Pra que esse lobisomem faz? Ó, esse vira lobisomem, né? Normal. É normal você vira lobisomem. Mas o lobisomem aqui, ele tem levels, sim. Você, tipo assim. Você tem que upar o lobisomem pra ele ficar bonzão mesmo. A gente vai ter um lobisomem normal, feioso, que a gente nem pode se transformar alfa. Mas depois a gente pode virar alfa, vai ser muito louco. E eu vou ser o alfa, já falo mesmo. E você é o comandante de tudo, meu querido. Você é o comandante de tudo, Eduardo. Vai limpar cocô de cachorro. Sai daqui, Eduardo. Sai daqui, Eduardo. Eu não tô ouvindo mais o Eduardo. Eduardo, não estou mais ouvindo você. Se você conseguir desbugar seu microfone, entendeu? E quando eu tô explicando aqui pra galera, entendeu? Pode desbugar seu microfone. Mas, enfim. Gente, ó. Aí tem o Alpha, né? Que, tipo, ele é o lobisomem... Ele é o maior lobisomem que tem lá, tá ligado? E é o que é o mais forte, entendeu? Então, ele tem vários poderes a mais. Mais força, mais agilidade, mais um monte de coisa. E também tem os ômegas, que são... eu acho que são os lobisomens solitários. E também
Tem os. Tem o, e os beta, se não me engano. Não, tem o ômega e os beta. Não sei como que é a diferença, mas tem o cachorrinho pequeno, o meio lobisomem e o lobisomem alfa. Muito louco, eu vou ser lobisomem alfa. Cadê o Eduardo? Eduardo, voltou aí pra nós? É, eu acho que o Eduardo não voltou ainda. Meu Deus do céu, o microfone do Eduardo toda hora buga, gente. Oi, voltei. Ah, tá, voltou. Morreu aqui rapidão, mas voltei aqui, rapaz. Morreu. Tô aqui, não, tô já eu já morreu, já morreu. Senhora, você tá ferrado aqui agora. Tomem já. As coxinhas já. Mano, a gente tem que ficar esperar de noite, nossa. Eduardo, a gente vai ter que ficar esperar de noite agora. Ó, gente, ó, quando ficar de noite aqui, eu e o Eduardo volta, tá? Porque vai ficar, vai demorar. Pedro, eu acho que eu tenho uma brincadeira que a gente pode fazer aqui, rapaz. Não, assim, que brincadeira, ó, essa brincadeira não pode. Essa brincadeira não pode, essa brincadeira não... Você faz assim, ó, e sai correndo, entendeu? É uma brincadeira muito legal. Quando o seu apa vir pra cá, eu vou acabar com a raça dele, pra você tomar uma lição também de moral aí na sua carinha feia, tá? Não. Tomei, ó. Não. Vem cá. Não, Pedro. Cara chato, Pedro. Velho, cara chato. Mas enfim, gente, ó, vamos esperar ficar de noite aqui. Quando ficar de noite, a gente volta. Então, eu já volto. Enfim, gente, tá ficando de noite aqui, ó. Olha aqui, tá no pôr do sol ali, que bonito, Eduardo. Que bonito esse pôr do sol aqui. Tá muito bonito aí, rapaz. Então vai lá pra vocês já ir lá ver. Ah, é? Ó. Que isso, ó, Pedro? Já tô giritoso, meu querido. Eita, rapaz. Nossa senhora, o mapa tá... Vai me bater aqui, Pedro. Eu vou bater. Vai, Apa. Vai, Apa. Bate nele. Não, rapaz. Se você bate nele, você tá ferrado. Vem cá, Apa. Vem cá. Vamos tranquilizar aqui, Apinha. Você não precisa dessas brigas. Você não precisa se intrometer com essa gentalha. Mas, enfim. Eduardo, vamos lá. Pedrão? Você vai morrer. Você vai morrer aqui agora. Não, tô ligado. Ah, mano. Olha o que ele faz com a Apa, velho. Vem cá, Apa. Vem cá. Tá, agora não parei, agora... Calma. Boa, peguei o Apa aqui no ar. Nossa, eu sou um deus, velho. Eu sou um deus pra pegar o Apa. Meu Deus, Apa, fica aqui, ó. Fica aqui, meu querido. Já que, ó, se você jogar de novo, você tá banido. Parei aqui, ó. Foi tudo brincadeira, tudo combinado. Beleza. Vamos lá pra floresta pra procurar esse lobisomem, cara, que eu quero ser mordido. Eu tenho uma ideia, Pedrão. O quê? Olha, eu posso ir pra um lado e você pode ir pro outro. Que beleza, que você acha? Eu saio voando aqui, meu querido. Eu vou sair voando aqui, ó. Então vai lá, Pedrão. Enquanto isso, você vai aí, eu vou aqui pelas profundezas da floresta, aqui, entendeu? Beleza. É. Não vai ser muito difícil, porque esse mod spawna bastante. Só que, porém, é o mapa, entendeu? O mapa, ele vai complicar, porque é um mapa customizado. E esse mapa aqui não tinha o mod do lobisomem quando foi criado, entendeu? Então, vai ser complicado mesmo achar o lobisomem. Mas se você achar, Eduardo, você já me puxa o TP, tá? Tudo bem, eu já te acho que já te puxo o TP aqui, rapaz. Aí fica tudo bom. Tá, beleza. Mano, eu tô aqui na Vila da Terra já. Mano, é muito bom isso aqui, cara. Olha isso, a gente sai voando, cara. Okay, por isso que eu falei pra você que o elemento do ar é muito bom, cara. É o melhor elemento de todos, cara. Meu Deus, tá? Oh my God. O quê? Nada não. O cara tá falando sozinho ali, o cara é maluco. Oh my God. Tô falando sozinho aqui, rapaz. Oh my God? Sim, cara. Mano, eu não tô achando você, Eduardo. Você tá achando? Pedrão de Deus. O quê? Meu Deus. Quê? Meu Deus, Pedro. Calma. Meu Deus, Pedro. Olha ali, ai, Pedro. Meu... Ele saiu correndo pra cá. Eita, bexiga, é verdade, tem um aqui, ó. Calma, ó, você tem que deixar ele te bater, mas você não pode morrer pra ele, tá? Beleza, ele me bateu, agora deixa ele bater em você. Ele não quer me bater. Calma, eu saí daqui. Ele te bateu? Não, ele quer você mesmo, Pedrão. Tá, eu saí daí. Ele te bateu? Calma aqui, ó. Calma, tem gente, ele me bateu. Bateu? Ele me bateu e tá complicado sair dele aqui, rapaz. Tá, eu tô aqui. Cadê você? Tô aqui. Deixa eu ajudar, vou te ajudar. Meu Deus do céu, Pedro. Cadê? O cara quer me trapar aqui, rapaz. Cuidado. Calma, ele é muito forte. Nossa, ele é forte pra caraca. Eu tô falando pra você, ele é muito forte. A gente tem a vida dele e tudo que ele tem. Boa, foi. Foi, mano. Conseguimos... ser mordido pelo lobisomem. E aqui agora no inventário, a gente vai ficar com status. Eu tô infectado. Você tá infectado? Eu tô. Aperta K pra você ver. É o K? Não, o meu é outro botão. Calma, gente, ó. Tenho que ver aqui. Avatar, Rolim Demon. O meu transform vai ficar aqui, ó. Nesse aqui, beleza. E esse daqui vai ficar aqui, beleza. Deixa eu ver.
Nossa, eu tô infectado também, olha aqui. Status infected. Achei outro, rapaz. Mentira. Achei outro, rapaz. Mentira. Olha isso. Você vai embora. O Eduardo foi também. Calma. Calma. Não, agora ele vai morrer também. Ó, mate! Isso, mano, minha habilidade é muito boa, cara. Você tá infectado também? Eu tô infectado, mano. Eu tô infectado. Eduardo, vamos sair daqui antes que a gente ache mais lobisomem? Mas, mano, agora vai ser o seguinte, ô Eduardo. Vai ser o seguinte, a gente tem que esperar amanhecer, entendeu? Agora a gente tem que ir lá dormir, vamos lá dormir. É na próxima lua, não é? É, na próxima noite. Vem cá, eu já tô voltando pra casa, se você quiser dar TP. Você pode dar TP, que eu já tô voltando. Não, eu já tô aqui perto, mano, eu tô saindo voando, eu sou maluco. Pode vir, pode dar TP, pode dar TP. Não, você não toma dano de queda. Não sei se você lembra, você não toma dano de queda. Já tô aqui em casa, já tô aqui em casa, meu querido. Mas beleza, ó, vou dormir aqui e vamos esperar ficar de dia aí, mano. Porque na próxima noite a gente vai virar lobisomem, cara. É nóis, Pedro. Próxima noite é nóis, rapaz. É nóis, a gente vai ficar com pelo bafo de Eduardo. A gente vai ficar com pelo. Não. Mas tudo bem, agora... Não, agora, Eduardo, agora a gente tem que esperar ficar de noite de novo. Ai, Pedrão, que tempo. Ai, meu Deus, gente, ó. Vamos esperar ficar quase ficando de noite, né? Porque se ficar de noite, a gente perde a transformação, entendeu? Mas quando fica quase de noite, a gente volta, beleza? Então eu já volto. Gente, o sol está se pondo e a lua vai surgir. Cara, meu Deus, mano, quando eu ficar de noite, a gente já vai se transformar em lobisomem. Uma coisa, eu já vou guardar minha armadura aqui no inventário pra eu não perder ela. Porque quando você vira lobisomem, você não pode usar armadura. Eduardo, vem cá, sobe aqui. É verdade, tô indo, rapaz. Sabe o que eu quero? Ó, já tá, tipo, metade sol, metade lua já, mano. Meu querido. A lua, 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 lua. Pedrão, vai a lua. Aí, rapaz. Vou ficar meu aqui, Deus, ó. Eu vou ficar até na F5. Vou ficar até na F5. Já tá acontecendo. Mano! Viramos lobisomem. Eduardo! Mano, é muito dano. Olha isso. É muito dano. Sai. Não, sai, Pedro. Não vai matar, rapaz. Tá bom, peraí, eu quero testar uma coisa. A gente tem que comer carne agora. A gente consegue pegar nada na mão. É, a gente não consegue pegar nada na mão. A gente não consegue pegar nada na mão. Ó, você tem que pegar e deixar no seu inventário. Aí, não pode pegar na mão. Isso, boa. Como que a gente vai comer, Pedrão? É, então, esse é o poder do lobisomem. A gente tem que pegar carne crua. Só que o dele, a gente tem que matar o mob, entendeu? Esse lobisomem aqui, você tem que matar. E quando você mata um mob, ó. Quando eu matar esse daqui, eu vou matar esse daqui, ó. Aí eu como, tá ligado? Então, você tem que matar e comer a comida, entendeu? E quando ele mata, ele enche a Mas comida, ó. Mas porque não tem muito bicho aqui perto, Pedrão. Aqui tem, velho. Atrás da casa tem um monte. Ó, vou matar a vaca aqui, ó. Vou matar a vaca. E vou encher a comida, ó. Encher a comida, viu? Deixa alguma coisa. É complicado, mas é assim que se funciona. O único jeito da gente virar o negócio, ó. A gente apertou no menu e a gente tá aqui com a Inclination. E a nossa Inclination tá no level 5 de 25, entendeu? Então a gente tá um lobo bem fraquinho ainda. Mas, enfim, eu quero pegar o lobozinho pequeno. Por quê? Porque o lobozinho pequeno... Eu matei um porco, mas eu não comi, Pedrão. Pega a vaca aqui, ó. Bate na vaca. Mata a vaca pra você ver que a sua comida vai encher. Vem cá. Os porquinhos saem correndo de nós, você viu? Aham, todo mundo sai correndo de nós. Ó, eu fico perto dos animais e eles saem correndo. Ah, eles saem correndo. É muito legal, mano, porque quando você chega perto, eles saem correndo de você, os animais. Ó, tô chegando perto do carro. Não tem nada não, rapaz. Sério? Você tem que matar um mob. Você matou a vaca? Mata a vaca aí, ó. Mata a vaca. Mata. Tudo. Mata a vaca, ó, mata. Fica... Essa comida vai encher um pouquinho. Encheu não? Encheu um pouquinho. Enche um pouquinho. Mas, mano, ó, o cavalo tá parado ali. Quando eu chego perto, olha o que acontece. Ele sai correndo. Ó. Ele sai correndo. Muito legal, mano. Muito louco mesmo. Mas, ó. Como o Eduardo tá com um lobisomem negro, eu vou pegar outro lobisomem, vou pegar outra cor. Eu vou pegar o lobisomem branco. Olha isso, eu tô branco, Eduardo. Como que... Olha pra mim. Ó, sou o lobisomem bonitão. Deixa eu ver. Ó, a gente tem o branco, a gente tem o Killer Wolf, que é o cinza, a gente tem o Timber, que é esse amarelinho, o Black, né, e o White. Eu vou pegar o White. Você vai matar! Mano, você quase matou. Como faz pra trocar, Pedro? Você quase matou. Ó, pra você trocar, você tem que ir lá no menu. Vai lá no menu, entendeu? Aí eu dropei a placa. Nossa senhora. Ah, tá natural. Vai no menu. Aí você vai lá no último. Vai lá no último. Aí, isso. Eu já sou branco, entendeu? Então só não pode ser branco. Acho que eu sou o killer, porque eu sou assassino. Beleza, não me bate, mano, senão eu vou morrer. Eu tô com 3 corações. Calma. Deixa eu matar esse porco aqui. Deixa eu matar esse porco aqui pra comer. Cadê? Eu preciso de vaca. Deixa eu. Aqui, ó. Vaca tem. Vaca é o que enche, mano. Vem cá, vaquinha. Ataque do lobisomem em avatar, moleque. Mano, eu saio voando e caio em cima da vaca, velho.
Vem cá, vaquinha, vem cá. Boa. Você dá um super pulo, velho. Legal isso. Vem aqui por quem? É, mano, o da hora é esse. Calma, vem cá. Vem cá, vem cá. Ui, filho da mãe, volta aqui. Boa, boa, mano. Ó, enfim, gente, esse aqui foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, entendeu? Eu não vou ficar enrolando aqui, porque senão a gente vai ficar até amanhã. O vídeo já passou muito tempo, o vídeo tá muito longo, entendeu? Mas a gente vai upar o lobisomem pra gente poder controlá-lo, entendeu? Até caiu. Pra gente poder controlá-lo, entendeu? Porque depois que a gente upa tudo, Eduardo, a gente pode se transformar e destransformar quando a gente quiser, entendeu? Então, esse que é o bom. E a gente vai virar alfa também se a gente upar tudo. Então, vai ser muito da hora, mano. E comentem aí embaixo. Qual que você acha que deve ser o alfa? Eu ou o Eduardo, entendeu? Comentem aí. É lógico que sou eu, né, gente? Alfa. Hashtag Pedro, hashtag Eduardo. Qual deve ser aí o... É, isso é mais fácil. Vai cagar, vai cagar. Mas, enfim, gente, até amanhã às 2h30 da tarde, entendeu? Porque eu posso dois últimos dias. Pra você que não sabe disso, tá na lua, entendeu? Se inscreve no canal e ativa o sininho, que assim você recebe notificação de quando eu postar vídeo novo. Porque eu tô postando dois vídeos por dia, mano. Dá muito trabalho. Além porque tem escola, tem um monte de coisa. E quando chegar nas férias vai ter série nova. Vai ter esse monte de série nova. Nossa, vai ser muito bom, entendeu? Mas enfim, gente, até amanhã. Valeu, falou e fui. Tchau.